Epa, o que, que vocês pensam que vão fazer, hein? Pra piscina! Epa, epa, epa! Para agora! Vocês já usaram o protetor solar? Não. Então, só vai entrar quando passar, ok? Eba, agora eu vou passar protetor solar. Pra gente ficar seguro, né? Já tomaram a chuveirada antes de entrar na piscina? Todos têm que tomar. A gente não tomou. É, eu não tomei, mas foi pra economizar água, já que a gente vai entrar na piscina mesmo, né? É verdade, você tem razão. Garota esperta. Não pode. Regra de conduta. Vamos tomar a chuveirada agora. Agora vamos levar a chuveirada pra entrar na piscina. É, deixa, pode levar, pode levar. Pronto, agora já podem entrar. Eita, vamos lá! Eita, vai primeiro. Ai, que piscina suja! Gente, acho que eu não vou não, pode ir, viu? Sozinha, tu não queria, né? Não, você só pra tua. Já sei. Espera um pouquinho que eu vou limpar. Pronto, crianças. Agora podem entrar. Agora eu vou mergulhar. Eu vou mergulhar. Vamos jogar água nela? Eu acho que se esconde atrás disso aqui e fala que foi o tubarão. Foi o tubarão, desculpa. Epa, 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 vocês já sabem que não podem jogar água em quem tá fora da piscina. Porque se tá fora, não quer se molhar. Tá ouvindo, tubarão? É, tubarão feio. Usa, vai. Ai, pronto, Vitor, já botei aqui, ó. E agora eu não tô conseguindo ir. É, vou te ajudar. Epa, epa, epa. Não pode. Vem cá, Valentina. Vem cá. O quê? Você é muito pequenininha e não pode entrar com esse rabo de sereia sozinha, sem um adulto. Mas o Vitor é meu adulto. Não, Vitor não é adulto não, Vitor. É adolescente. Ah, mamãe, mas eu queria. A sereia pode entrar comigo? Eu? Ai, meu Deus. Eu acho que eu me dei mal.